Salve, salve, galera! Passando aqui só para informar para vocês, né, que a competição do Baiano acabou de acabar. Eu vou soltar aqui para vocês porque foi transmitida ao vivo. Eu gravei, né, a competição e espero que vocês gostem, galera. Deixa bastante comentário positivo aí pro Baiano, entendeu? Deixa bastante like nesse vídeo. E galera, ficou top demais, velho. Esse campeonato vai ter muita importância pro Baiano, pro nosso baianinho, entendeu? Se motivar e continuar na pegada. Vai ver nesse vídeo até o final, galera. Porque ficou brabo demais, cê é louco. Atleta de número 277, Kailan Souza, por favor, ao palco. Atleta de número 278, Rena Silva. Atleta de número 279, Fernando Henrique. Atleta 276, Igor Camargo. Atleta, não, ok, obrigado. Atleta, de frente para os árbitros, de frente, ok? Isso. Um quarto de volta à sua direita. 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 Atleta, arruma seu número. Atleta 275, 277, um passo atrás. Você, para a ponta. Ok. Atleta 277 para a ponta de cá e atleta 275. Ok. 277. Ok. Um quarto de volta à sua direita. Um quarto de volta à sua direita. Um quarto de volta à sua direita. Um quarto de volta à sua direita, de frente para os árbitros. Parabéns, atletas. Muito obrigado. Obrigada, atletas. Permaneça atrás do palco para a premiação. E em quarto lugar, ficou atleta de número 275, Matheus Antônio. E em terceiro lugar, ficou atleta de número 279, Fernando Henrique. E em segundo lugar, ficando com o título de vice-campeão, é o atleta de número 277, Kailan. E o grande campeão é o atleta 278, Rena Silva. Somente os atletas, muito obrigada. Pode ficar o palco, atletas, por favor, atletas, para a foto oficial.
Apenas os top 3, por favor, permanece ao palco. Somente o campeão, por favor, para a foto oficial. É isso aí, galera. O Baiano ficou em top 2, né? Vice-campeão. Eu acho que é o primeiro troféu que ele pega, né? Boneco, top demais. Tô muito feliz. E outra coisa, galera, eu vou ver se eu consigo trazer um vídeo com ele pessoalmente, sabe? Ele falando como é que foi o campeonato, como é que ele tá se sentindo. Então, galera, não esqueça de seguir ele também nas redes sociais, lá no Instagram, entendeu? Dá essa moral pra ele lá. E é nóis, galera. Até a próxima.